Fala aí galera, aqui é o Hiro, estamos de volta com mais um vídeo de Metrô 2033. Tomara. Hey there, Artyom. E aí, beleza? Bom, então a gente terminou no vídeo passado iniciando o plano de ir para D6. Então vamos aqui falar com ele. Okay. There's not much useful in here. Just hints at most. Although it does show the way to D6. Well, that's our destination then. Are you ready? Você está pronto? Agora eu So, tô. how are we faring? Wolman, is everything ready? The firewood's done. Vladimir? The gear's ready. You guys? Ready. Saddle up then. По коням. It's the old church dungeon. Get in. Esse é o calabouço da antiga igreja. It's time to warm up at the stove. Ótima hora de se aquecer na fornalha. Capítulo 6, Dark tunnel. D6. Will rattle. Um túnel escuro. O barulho de this o barulho da roda e o cheiro do motor. But e o cheiro da morte, closer now. Foi assim que a nossa jornada para D6 começou. Mas agora nosso objetivo parecia mais próximo. Ok, né? According to the map, there are several ways of reaching D6. Now, the closest one is through the facilities near Kievskaya. Okay, we try that route. Kievskaya? We've heard strange things about that station. There was an explosion in the tunnel, and lots of people were buried alive. Now, rumor has it they survived. But no longer resemble humans. They also say something strange has been sighting in those tunnels. Some kind of fog. Bullshit, probably. Of course it is. Vladimir lost all his family in the tunnels. He doesn't remember anything about what happened. Artyom, what's up? Artyom? Hey, people! Something's wrong with Artyom! Ok, eles falaram ali das pessoas que viviam ali, que a maioria como é que eu posso dizer que a maioria ainda estava viva ali. Acredite, continue caminhando. E só que eles não são conhecidos mais para ver o céu, o sol e respirar. Artyom! Artyom? Wake up, Artyom, wake up! Artyom! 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 Tá, deixa eu terminar essa cena. Smelly souls, now! Wake up, Artyom, wake up! Great, he's coming to. Put the light away, you're blinding him. Artyom! Are you okay? Oh, well, you sure did give us a scare. Siga andando. Artyom, who is that? Artyom, que foi isso? Can you stand up? We're arriving! There's an airlock here! Great, stop here! Ok, eles falaram sobre as pessoas que estavam ali, que a maioria meio que foi contaminada, vamos dizer assim, pela explosão, né, pela radiação. E elas estão vivas, mas já não são reconhecidas mais como humanos. Só que isso daí é um boato, né? É uma lenda, né? Vlad, get your tools ready, we need this door open. Artyom, you stay here and cover our backs. We don't need surprises here. Ok. O cara vai ficar falando até quando, mano? Já tô acordado. Tá ligado? Beleza.
Ok, ok. Vladimir, find the first block, Jack. Tô falando, tá ligado? Eu não me lembro disso. Olha, look here. First looking at the wires, then on my mark we throw this. Ah, beleza, eu quero só ver uma opção do som aqui. Porque. Switches. Ultimamente tem ficado meio alto e não dá pra vocês ouvir a minha voz. 3 assistir alguma coisa assim. Tá, vai vir um. Alguém está se aproximando. Vai começar a vir uns monstros aqui. Essa câmera é que nem a câmera. A movimentação aqui é que nem a movimentação de quando a gente tava com aquela criança nas costas. Bem ruim. Na versão Redux. Essa parada aqui não é presa, é solta. Então você tem um controle melhor. Ele vai pedir pra gente, mano, dar fogo, né? Dar fogo nos bichos. É meio chato controlar esse daqui, velho. Esses bichinhos aqui, ó. Ele vai. Ele fica vindo aqui, cara. É muito chato. Quando você tá na versão Redux, tipo, como não tem esse daqui, então fica até mais fácil de você se defender. Você pode vir pra trás e começar a atacar eles de longe. Que você tem que largar pra poder. Aí, ó. A arma sobreaquece, então fica meio okay. Foda. Okay. Se a gente apagar esse daqui. Então fiquem de olho na arma pra ela não sobreaquecer. Something's out there. Something's closing in. Ignore it. O monstro continua falando comigo, né? Acorde, ande. Artyom, não that gun! Eu acho que deve ter bugado a fala deles ali. Geralmente eles ficam aqui embaixo, né? Nossa, filho da puta! Pô, não queima, tá ligado? O bicho não queima, cara. What the fuck, cara? Muito bom, cara. Muito bom. Ok, ok. Vladimir, find the first block, Jack. Olha, look here. First looking at the wires, then on my mark we throw the switches. We are to 2D. Something's out there. Something's closing in. Ignore it. The Nosalysis! Mozalis é o nome dessa porra. Artyom, não that gun! Whatever happens, I'm going down. Thank you.
Olha isso. Ele entra ali dentro? Não dá, cara. Pau no cu. Pau no cu, isso daí pra mim é pau no cu. Ok, Vladimir, find the first block chart. Holman, look here. First we connect the wire. Deixa eu arrumar a opção de mouse aqui. Qual a diferença, cara? Something's closing in. Ignore it. Vai ajudar, saca. Entendi. Essa primeira aqui deixa mal, deixa tudo muito mais sensível. O outro é meio que a mira se mexe mais rápido do que o mal, do que o a câmera do personagem. É perfeito para esse tipo de arma, né? Eu acho que é alguma coisa. Arthur, know that gun. Whatever happens, I'm going down fighting. Hey. Tem que aumentar, cara. Tá muito tosco. Vai dar uma melhorada. Estourou alguma coisa? On my mark. Three. O bichinho tá vindo lá, a anomalia. Olha isso, a legenda tá bugada, tá vendo? Fica só wake up, tipo. A mesma coisa. Vamos lá, pessoal, vamos sair daqui. Ok, good, it started! Punch it! É o clássico, né, gente? O motor não pega, pera aí, deixa eu dar uma batidinha aqui. É só uma batidinha resolve, leque. We made it! Nós conseguimos. Well, I wouldn't want to be there now. É, também não. Você é loiro, velho. Olha só, fala. Siga andando. Acorde, Arthur, acorde. É a mesma coisa, velho. Ok, a partir de aqui, gastem bala se vocês forem acertar os inimigos, tá ligado? Tipo, tenta. Que isso, merda.
Tá escuro aqui. Se engano. Dá. Tô lendo a legenda do monstro. Tá. Let's go. Beleza. Catacumbas. The chaos of the tunnel was locked away behind the airlock gates. They seemed invulnerable. O caos do túnel foi bloqueado por trás das escotilhas. Eles pareciam invulneráveis naquele momento, assim como meus companheiros. Tudo certo, conseguimos entrar. Vamos fazer isso rápido e com calma. Uma, você se encarrega da equipe de assalto. Boris e Estevam, vocês conhecem... Ah, tá. É alguém only. Vocês cobrem os comandantes. Beleza. Vamos nessa, velho. Deixa eu acender a luz aqui, né? Hey, why the hurry, Colonel? How about sitting down and having a smoke? We're way too nervous. It's no rest for the wicked, as you know. Forward, ok, aqui vai ter algumas cositas. Great deeds? Somehow I'm olha not isso, galera. Enthusiastic about leaving my bala pra cacete, velho. É munição pra mais de um metro. Aqui tem algumas arminhas também. Acho que essas armas aqui nem dá pra pegar. Não, aparentemente não. Ok, agora que saímos de lá, eu tenho que baixar de novo a sensibilidade. É, agora tá melhor. Olman, enough with the jokes, Blim. When we're back at the base, you'll be sweeping tunnels with a toothbrush. Yes, my marshal. As you say, my general. Como você já disse, meu general. Ok. Acho que dá pra mexer em algumas alavancas. Flip those breakers. Ative os disjuntores. Nossa, tem uma caveira aqui muito linda. Com duas cabeças, tá? Vale deixar claro aí que isso daí é a coisa mais normal, tá? Tá, onde é que estão os disjuntores? Tinha um aqui, não tinha? Tenho certeza que um era aqui. Ok. Então vamos lá. Aqui dá pra ligar também? É esse daí mesmo. Oh, no. It's dark and scary there. Eu não entro aí, o escuro é assustador. Tem um rato aqui. Ok. Deixa eu me arrumar. Vai começar a vir monstros daqui. E dali. E de lá. E dali também. Ó, vai vir. Resumindo, vai vir monstros da puta que pariu, meu irmão. Se tiver shit. Then something left it here. Opa! Oh, the sweet sound! Offense is the best defense. Vladimir, stay with them to him. Tem alguém ali atrás? Nossa, amigo. Ok, let's go. Quem é Vladimir? Tá tudo encapuzado, meu irmão. Quem que é Vladimir, mano? Se fuder, mano. Tá doidão, meu irmão? Não vai atirar no cara, não. Não vai bater no cara, não. Coronel, eu não posso lutar nesse ambiente. Ele. Espero que um dia você nunca perca suas piadas ruins, Woman. Porra, velho. Porra, o monstro entra no meio da gente, tá ligado? Shut up. They're gonna make it. Eu tenho 5 medkit. A glass of moonshine for each of us. Acabou a bala? Ah tá, é que eu tava mirando com o companheiro.
Aí Leque me pergunta, por que você tá usando pistola, cara? Ah, vai morder tua mãe, meu irmão. Aí eu te respondo, meu cara amigo. Estou usando pistola para economizar balas principais. Porque na hora do vamos ver lá mais pra frente, você precisa dessa bala. Das armas mais fortes, no caso, você não vai ter, tá ligado? Confia em mim, Leque, confia em mim. Eu posso estar errado? Posso. 100%. Mas é a vida. Eita caralho, cadê? FPS abaixo pra porra, tá ligado? Eu quero o Artyom, eu quero o Artyom. Tá todo mundo assim. Ó. Eu não quero você não, eu quero o Artyom. Eu quero o principal. Todo mundo quer o principal, cara. Ah, seu cachorro louco. Looks like we're through. Take a look what's behind the door. Dê uma olhada no que tá atrás dessa porta. O cara vai atacar ele de qualquer jeito. My friend, why? É, esse daqui Zipan, ele ataca de qualquer jeito. Zipan, that's enough. É, faz parte do jogo. Zipan, let's go. E aí, mano, não me dá um sucinho não, mano. Porra, um olhar desse penetrante atrás de mim, você é louco. Você é loiro, mano. Ok. Cova. It was one loss after another. And for everyone who died helping me save. Foi uma perda atrás da outra. E para cada um que morreu me ajudando a salvar a minha estação, eu sentia como se uma agulha me cravasse no coração. Realmente, velho. Aqui só tem, tipo, os melhores dos melhores amigos, tá ligado? Os cara mesmo, parceirão. Aqui tem algumas balinhas e pá. Filtros ali, acho que não dá pra pegar, pelo que eu vi. E tem outra máscara aqui, mas parece que também não dá pra pegar. Ô, José. Deixa eu passar. Ele tá arrumando ali pra abrir o bagulho pra nós. Essa parte, tipo, não sei se é em todo PC, mas essa parte sempre me cai o FPS, ok? Acho que agora tá em 13 FPS. Se pra semana que vem chega o meu PC novo. Então, opa, coloquei a máscara. Então, aguardem aí que se pá a gente vai ter Dying Light e pá. Dying Light, mês que vem lança GTA V pra PC também. Aí, tudo limpo, mexa assim. Eu queria ver se eu trazesse a versão Redux pro canal também, do Metrô. A versão, só que se eu não me engano, a versão Redux ela não adiciona muita coisa. Adiciona no mais, acho que armas e, tipo, o gráfico, né, que fica extremamente, extremamente foda. Ok, essa parte aqui é meio que um saco. What do we do next? Lada, there's a passage down there. It's our only option. Let's move quietly. The Rosaleses are here. Essa parte os monstros foram ferozmente atrás do arco, cara. É um saco. Olha isso, cara. Atirem mais na cabeça. Quem tiver um FPS bom, liga a luz e mira na cabeça deles. Se eu não me engano, eles se dão um pouco mal na luz. Com a luz na cara, né? Por ficarem tanto tempo debaixo da estação. Eles acabam ficando.
meio que cegos na luz. Nossa, cara. Olha isso, cara. Bem pra cima de ti, tá ligado? Ah, filha da mãe. Essa parte eu nunca consegui economizar bala, cara. É foda. Ah, um parceiro meu morreu. What do we do next? Lada, lada, lada. There's a passage down there. It's our only option. Let's move quietly. The Nosalises are here. Opa! Eles me pegaram dentro debaixo da água de velho. Saco. Olha isso! Sai, cara! Para de ser chato, cara! Vai tomar no cu, velho! Pronto, morreu! Morreu, pronto! Toma teu cu também. Lembrando que não dá pra atracar a granada aqui, porque senão eles comem o rabo de todo mundo. Como assim? Granada, cara. Granada come o rabo de todo mundo. Fire at will! Bicho ruim. Esse bicho aqui é como se fosse a sua vizinha, tá ligado? Mas não a vizinha gostosa. É aquela vizinha que pede pra você dar banho no gato dela. É um bicho grudento que não sai de perto de você, cara. Ok. Ah, tá. This is the door leading to D6. Are we there? Looks like it. Ok, olha só o que sobrou de bala pra gente nessa arma. I'm not surprised. There's got to be a control unit somewhere. Artyom, take a look at that room. Ok, aqui ele vai pedir pra gente dar uma olhada na sala, vou trocar o filtro aqui. Mas vai acabar que a gente vai ter que ir sozinho. Artyom, are you okay? Great, we'll try to reach you. Ah, look for an exit. Acaba caindo a porta. E o que vocês acham que vai acontecer, Leque? Coisa boa. Umas maravilhas vai acontecer. Filha da puta. Esse monstro dá um susto do caralho, meu irmão. Ok. Geralmente eu taco foda-se e começo a correr feito louco. Ó, eu venho reto por aqui. Vamos ver onde é que tá. E desço. É só ir reto ali, velho. Beleza, a gente não tem mais nenhuma bala dessa arma. Eu vou ficar com a pistola. Ok, não é por aqui. Nossa, tem outro caminho ali, eu nem vi. Deixa eu só ver aqui, apertar o M. Tá falando que é pra lá, né? Ah, aqui. Ô, que susto, maldito. Que susto, viado.
Ok. Ele pede pra gente ir pra lá. Então vamos descer. Aqui tem uma balinha pra gente pegar. Tô tudo arrepiado, mano. Eu não sei vocês, mas eu tô tudo arrepiado. Caramba. Ô medo do caramba. Perdemos o Esteban. Silêncio. O som tá vindo do túnel, você tá ouvindo? Algo está se aproximando. É o trem. E os trens continuam funcionando, cara. What's that? Looks like as damas primeiro. Parece que é um sistema automático. Vou verificar. Somehow I have a bad feeling about this. Podemos? All clear. Tudo limpo. There's no other way. Gotta take it. Dá uma olhada aqui, porque eu não lembro se tem alguma coisa aqui. Lembrando que aqui é a estação onde... Tá, eu fiquei preso aqui, tio. Dá uma licencinha aí. Lembrando que aqui é a estação do Archon, onde o Archon... nasceu, né? D6. We were close to D6 now. Estávamos perto da D6 agora. Era difícil de acreditar que tínhamos encontrado a lendária central de comando, mas valeu a pena sacrificar tantas vidas? Logo descobriremos a resposta. É tipo o episódio do Dragon Ball, tá ligado? Próximo episódio será? Tipo 5 minutos de Namco Zen. Tornaram um episódio. Obrigado, cara. Archon, tome meu, tome meu filtro reserva. Seu filtro de reserva, né? Cada um tem um, ele me deu o meu agora. Que legal, cara. O que a gente menos usa é o que a gente ganhou agora. Tá ligado? O cara lendo o livro do... do Kakashi Sensei, pá. Tá, eu posso sair? Ah, agora eu posso. Valeu aí, tio. Opa. Desculpa aí. Tá, se não me engano, vai ter uma caixa de armas por aqui. Onde é que tinha? Tá, era ali. Mas eu acho que não tem agora. Cuidado, caramba, 20 anos sem manutenção é demais, mesmo para estruturas militares soviéticas. Tome cuidado, pessoal. Especialmente você, Archon. Porque eu sou foda, né, cara? Parece estar limpo. A sala de controle deveria estar aqui. Vamos dar uma olhada. Mano, Vladimir, fica aqui e nos dê cobertura. Nunca se sabe o que pode vir. Ah, senhor, sim, senhor. Muito lag, parça. Mandaram mensagem por... muito legal. Ok. Câmera. Vou passar, cara. Eu não me importo, não. Eu sempre dou a preferência pro cara que vai se fuder. Dezoito balas. Tipo, acabou aí. Eu nunca entendi direito esse relógio, pra falar a verdade pra vocês. Ele vai abrir a porta ali, pá. Acho que aqui também não tem nada. Deixa ele abrir ali, não pulem, né? Porque senão vocês vão tomar no toba. Aí, agora sim.
Sabe, eu imaginava tudo isso exatamente como é. Esses objetos têm algo especial. Tem alma soviética, mas você não quer saber disso. Por que não, cara? Tô de boa. Parece que lá em cima tem um sistema de filtros de ar pro caso de emergências. Esses sistemas foram feitos, eu não consigo terminar de ler. Que susto, mano, achei que eu tinha visto alguma coisa ali. Os caras lá em cima, pô. Aqui é o código, Morse. Merda, estamos às cegas. Relax, man, relax. Chegamos ao... que seria um centro de controle, sei lá. Mas é muitos de... é um de muitos, né? Tem mais lá pra baixo. Não sei se vocês conseguem perceber, mas lá pra baixo, tipo, tem uma parada que vai circulando, olha aqui, ó. Um ferro que vai circulando, dando voltas. Nothing good, Billy. We gave these machines too much credit. All these mechanisms have to be fixed by hand. Atrium, there's an observer system. Todos esses sistemas devem ser consertados à mão. Ok. Temos que subir e ligar o sistema manualmente. Atrium, there should be four starter motors over there. Há quatro motores de ignição. Encontre-os. Estão aqui, chefe. A gente tem que abrir todos, cuidado com a escada aqui, tá tudo podre, meu irmão. Só... vamos abrir. Só. São quatro motores. Aperte o botão, meu sinal. Aí ele vai falar. Terceiro botão. Quarto. É só ficar apertado. Aí. Segundo botão, temos que vir pra cá. Botão número 2. Fica apertado. Quarto botão. Terceiro. Quarto. Primeiro botão. Vamos continuar aqui. Apertar o primeiro. Terceiro botão. Quarto. Terceiro. Quarto botão, volta. Quarto botão. O terceiro caiu. Vou voltar pro terceiro. Terceiro botão. Um pouco mais pra esquerda. Segundo botão. Vamos aqui. Primeiro botão. Quase lá. Beleza. Lá vamos nós, volte aqui. Ele vai ficar nessa, de vez em quando ele volta, de vez em quando ele vai. Vocês têm que ser rápido. Relaxa, de velocidade você poderia ter sido um atleta. Se pá, né, velho? Se pá. Opa, vamos, começa. Então ele vai ficar falando isso daí, volta, quarto botão, se vocês não forem rápidos, ele vai cair direto e você vai ter que ficar fazendo isso por um bom tempo. Eu acho que foi assim. Muito bom, justo como os filmes de Hollywood sobre a União Soviética. Tá assistindo muito filme, cara. Mas tá dando certo. Olha aí, ó. Aqui vocês já conseguem ver. Eu vou vir pra cá. Vou mostrar pra vocês. E aí, coronel, o que aconteceu? Nós quase caímos. Olha lá. Tudo bem, Artyom, vamos seguir em frente. Chega de brincar com equipamento, com alguma coisa assim. Aqui nessa parte, principalmente, o FPS baixa muito, cara. Por causa da iluminação. Então, quem tiver... quem tiver como abaixar mais, no meu caso... é, no meu caso já tá tudo... tá tudo no mínimo, velho. Aí, ó, ganhei alguns FPS a mais. Beleza.
Aí, ó. Agora ficou tudo mais liso. Vocês estão vendo essas barras de ferro? A gente vai descer até lá embaixo, tá ligado? Vai descendo corredor por corredor. O A1. Aí depois... Aquilo ali é um 6? É um G? Não sei, Deus sabe. Ah, o cara tá ali já. Beleza, cutscene. Vamos. Já é, brother. Olha que legal, mano. Graças a Deus, nós temos o... De... Que descer até lá embaixo. Alguma coisa parece muito errada aqui. Não temos que descer lá embaixo. Li errado. Mas vocês sabem como é que é, né, velho? Mais cedo, mais tarde a gente vai descer lá pra baixo. Porque descer pra cima é meio impossível. Ai, caralho, que piada ruim. Beleza, tio. É, agora a gente pode mexer. Mumu, vá pela esquerda. Professor, pegue... Professor, pegue a direita, alguma coisa assim. Ok. É, não sei... se os planos entrarem certos, estiverem certos, precisamos... É... Caralho, velho, tô travando muito na leitura. Pau no meu cu. Não, o que é isso, cara? Ok, eles não vão conseguir abrir a porta, então a gente faz isso daqui, ó. É só vir aqui e apertar esse botãozinho. Olha, esse carrinho é muito legal. Uhul. Gente, boa pra caramba esse carrinho. Tá vendo, ó? Bom trabalho, rapaz. Vamos lá. Vamos, já. Eu preciso de balas, meu amigo. Now quiet. Em silêncio, vamos. Vou tentar mostrar alguma coisinha aqui pra vocês ou outra. Acho que aqui não dá pra abrir nada. Não. This way. Por aqui. Excellent. Excelente. Opa, abriu uma porta aqui, ó. Vocês estão vendo? Não, estamos tudo cego. Beleza, bala, munição. Que delícia, cara. Olman, hold the door. Vladimir, that's your field. What do you need? Tem livro do metrô aqui. E aí, tio? Tá, se não me engano, tem munição pra lá. Essa parte aqui é como se fosse central, né? Cheio de computadores. Vou mostrar aqui pra vocês. Vocês estão vendo aí, ó. Tá acessando o Facebook e tal. Depois você dá uma tweetada lá no Twitter também, aproveita, né? Ó, aqui, ó, de novo, ó. Onde Judas perdeu a bota. Perdeu no meio do bosta. Porra, é essa, velho. Todo o treinamento finalmente pagou. Colonel, those screens. Superb memory, Vladimir. I always said the army was a worthwhile institution. It's working. Now that's hardware. É que eles não sabiam mexer no, na parada, né? First. Aqui, ó, tem bastante coisa, gente. Second. Destroyed. Tem uma máscara aqui, caso vocês queiram trocar. Jokey pokey, that's just cannot be. Não pode ser. Mano. Here's what. A mesma arma que a nossa. Excellent. Opa, a energia caiu. What the hell? What happened? Battery backup depleted. What about main power? Well, it looks like the reactor is deactivated. We won't be able to start it from here. We need to start the reactor manually at the lowest level. From the schematic, it's not that difficult. Almost everything is automated. Quase tudo é automatizado. How do we go down? Well, there's a lift just one level down, but there's a slight problem. To power it up, we need to switch off everything, even emergency lighting. Then there is no other choice. Do it. Thanks, Volodya. Stay here and watch the readings. We'll be fast. Artyom, Olman, follow me. Beleza. Isso mesmo. Vá para a sala de controle no reator.
Essas bolhas, eu vou pegar a pistola. Atirem com a pistola, ok? Essas bolhas são muito chatas, cara. Você tem que atirar antes dela chegar em você, porque elas dão um dano muito chato. Eu não consegui ler nada, então desculpem qualquer coisa que vocês leem aí. É por isso que eu já deixo, eu costumo trazer jogos legendados todos em português, porque é um saco. Tu não entender nada, tá ligado? Ah, essa parte aqui não funciona, tá? Então a gente vai seguir o nosso amiguinho. Amiguinho, amigo show. Pode iniciar, cara. Aí. Aqui é onde a rola. É onde rola a merda. Onde a merda acontece é aqui. Eu acho. Ou não. Eu quase não lembro de como é que é essas últimas partes. Tem umas duas partes ou três pedaços que eu lembro, mas esse caminho até chegar no local que eu tô lembrando, eu não lembro como é que é aqui. Acho que não vai, acho que vai ter alguns monstros pra gente enfrentar e tal. Ok, desse lado não tem nada. Merda, o elevador está ali, mas a porta está fechada, certo? Temos que andar de volta. Avance com cuidado, daremos cobertura uns aos outros. Um ao outro. Ok, é essa parte aqui mesmo que eu tava lembrando. Esse cara não pode morrer, ok. Vocês têm que atirar aqui, ó, nas paradas onde elas nascem. Ok, vai ser bem mais rápido assim. Tentem evitar, tentem ficar meio longe pra atirar. É por isso que eu falei pra vocês pegarem essa parada, essa arma mais grande aqui. Que ela destrói mais rápido essas. Nossa, mano, da onde tá vindo, velho? Acho que tava vindo atrás de mim, porque eu tava tomando dano e não sabia. Não tava vendo. Ok, então vamos lá. Tá tudo carregado. Beleza. Vamos nessa. Tá, a gente vai na frente. What the fuck? Que eu lembre era só ali, meu irmão. Não tem nada atrás da gente. Ó, um ali. Só se ele vai longe, tá ligado? Ele vai meio longe mesmo. É, tem ficado uma... de uma longura considerável, digamos assim. Olha isso, ó. Yeah.
Ele vai ficar parado ali esperando a gente. Esse é o momento que a gente tem pra recarregar a arma. Esse é o elevador. Vai ter mais. Vai ter um. Acho que é um lugar que tem mais dessa porra aí. Aí. E agora vocês se sentirão pra ir. Para de brincar, Bruma. Coronel, eu ativei o alto-falante. Bruma é muito gente boa, cara. É muito brincalhão. Vigilantes invisíveis? Como você pode acreditar nisso depois de toda essa porcaria? Ai, ai, ai. Só o nosso grupo mesmo, né, gente? Good luck, guys. Acho que o Woman é o cara mais legal daqui, velho. É o cara que mais mantém a graça no time, tá ligado? Vamos chamar de time, assim. Biomassa. Descendo para o coração da antiga cidadela, eu atingi o frio na minha alma. Eu senti o frio na minha alma. Que cara... Hã? Que cara tinha o direito de se proclamar o mestre da D6. E das armas devastadoras que controlava. Cara, foi meio que eu pergunto. There will be a main reactor in the center, left of the control room. A lift goes down to the ground floor, where you will have to take the stairs. É aqui que tem mais daquele bichinho chato. I will tell you what to do next. Se eu não me engano. Ou não? Não, nossa! Essa não, é aqui mesmo. A gente vai ter que dar a volta, né, pra gente dizer isso daqui. E é muito chato se vocês não. Tipo, se vocês não tiverem essa arma aqui, ó. É meio. É chato pra caralho de passar. Porque se eu. Não por você. Senão, se fosse por pela gente, a gente tacava o foda-se e ia correndo e ia, nada ia atingir a gente, tá ligado? É. Mas a gente tem que ficar perto dele porque a gente tem que manter ele vivo. Ok, vamos sair primeiro aqui, antes dele. Vamos ver aqui. Ok. Au! Eu tô sem medkit. Eu tentei me curar, mas tô sem medkit. Entenderam por que que é chato? Eu tinha certeza que eu tava com... Não, eu tô, não gastei. Volta aí. Com granada. Mas aqui, se eu não me engano, a gente não pode... Não pode usar nada, entendeu? De explosivo. O bichinho nasceu sendo que tinha explosivo já. O cara não tá nem aí, tá ligado?
É isso daqui que tinha. Ah. Que saco, cara. Pensa numa parte chata, galera. A granada não tá disponível pra gente pegar. Ok, finalmente. Essa é a escadaria que a gente tem que subir. Chato pra caralho nessa parte, gente. Puta que pariu, velho. Foi por isso que vocês viram, né? Eu parei de falar, não tinha como, cara. Muito chato esses bichinhos. Não tem como, não. A gente vai destruir esse monstrinho aqui, tá, gente? Não vai ser nada demais, não. Não esperem, tipo... Caralho, velho! Sequência de botões... É... macetes e o caralho é quatro. Não. Vai ser até legal, a gente vai... Opa. Full and simple. They built it so even a fool could use it. Just pray to God it works. Eles construíram esses reatores de uma maneira que quase qualquer um pudesse usá-los. Colonel, it's all good. She's at 1/4 power. We need a full charge. Keep it going. Sure, Padiri. Oh well, we won't do any better than that. Let's go. Second. Now this shit is fighting back. This gets worse every minute. Lip. Isso ficará pior a cada minuto. Sure, it was me. Tac. Manual activation system, hydraulics. Shit. Artyom, you won't believe what you have to do now. Yeah. You see the crane on the ceiling? Get to the cabin. It's a backup activation system with a capture mechanism which will help us lift the rods. Try to get there while I distract our friend. Okay, let's move. Ok, vocês entenderam, né? Ele falou pra gente entrar na máquina lá do outro lado. Só vim desse lado, subir as escadarias. Escadarias? Certo? Não sei. E vim aqui desse lado. Tem que apertar alguma coisa aqui, João? Já salvou o jogo. Ok, é só chegar aqui e apertar aí. Ok, essa é a nossa tela.
Esse ponto vermelho e verde aqui somos nós. Nós temos que chegar em cada um desses pontos azuis. Atacando a gente ferozmente. Vamos dar uma... aqui, ó. Ah, deveria ficar certo. Tá, vamos tentar o outro lado ali então. Esse monstro tá chato, hein, gente. Ok, vamos lá. Attention, road removal in progress. Half power. Ok, vamos no segundo. Tá vendo que tá tudo ficando destruído aqui? Tentar de novo. Na primeira vez que eu fiz isso, eu passei de primeira, mas agora não passei nada. Vamos tentar ser rápido, mais rápido. Quando chegar o objetivo, ele vai ficar só verde. Ó. De potência. Attention, road removal in progress. Three quarters, just a little bit more. Apertar aí pra sair. Beleza. Beleza, Creuza. Maravilhosa. Como diria o tio Zangado. Então vamos lá. Acho que aqui não vai ter nenhum tipo de arma pra gente pegar. Too bad we have lost the lead. I thank God that in the past everything was built in pairs. We should go this way for now. We'll come back here later and finish what we started. Ele fala que pena que a gente não pode pegar o elevador, mas tudo foi construído duplicadamente, ou seja, temos duas passagens para toda a sala. O elevador e essas salas aqui. Esse é o cara que manja do Paranauê, galera. Esse daí é o cara que você dá um computador que ele não entende, ele faz entender. Grande escolha, coronel. Esse elevador nos levará direto para a estação. Nos dê tudo. Nós temos tudo funcionando e sob controle. Embora não saiba por quanto tempo.
Apareceu mais algumas coisinhas que eu não consegui ler. Não dá pra gente andar. Manga. Our heritage, our future, how much power is here? With all of this, we'll rule the earth once more. We won't have to live like rats. Yes, with sword and fire, we'll win back the sky and the sun. We'll climb out of the dirt, rebuild the cities. The metro tunnels will once again be filled with fast silver trains. Everything will be. É isso daí, cara. Separação. By fire and sword, we'll take back our world. Miller believed this and was ready to die. Pelo fogo e espada, nós vamos reconquistar o nosso mundo. Miller realmente acreditava nisso e estava disposto a morrer por isso. Mas eu estava cheio de dúvidas. Nós já tínhamos queimado a terra uma vez. Agora, o fogo está em minhas mãos. Eu tinha que usá-lo. A diferença é que antes foi uma guerra que foi explodida. E agora a gente está tentando trazer tudo de volta ao normal. Embora pareça ser uma missão impossível, né? Lá está o Woman. Então, vamos lá, cara. Você vai demorar muito tempo aí, né, velho? Aqui, ó. Vou mostrar um truque pra você, ó. Ali está o Woman. E a caixa de armas que eu falei vai estar aqui, ó. So tell me, Colonel, is it easy to be Superman? Diz aí, Colonel, é fácil ser o Superman. Okay. Vai pro inferno com essas brincadeiras. Artyom and I will go to Ostankino to correct the aim. You stay here and defend Vladimir. I won't guess our chances of making it, but try to reach our people and ask for backup near the town. I'll be in contact. Order's clear? Good. Artyom, let's go. Good luck, guys. Boa sorte, rapazes. Boa sorte aí, mano. Quer dizer, obrigado aí, mano. Artyom, you take the guidance system. Esse é o nosso sistema de orientação? Ué, ué. Same old story. You save the world while sitting waist deep in shit and nobody gives a damn. A mesma história de sempre. Você salva o mundo com a merda até o pescoço e ninguém dá a mínima. Capítulo 7. Torre. Miller and I left the train, then climbed up the tunnel to the Korolev Performance Hall. Miller e eu deixamos o trem. We were close to Ostankino Tower. E subimos now. Pelo túnel até o teatro. Streets, we joined the other rangers in the furious battle that began my story. Nas ruas geladas, nós nos juntamos aos outros guerrilheiros na furiosa batalha que deu início à minha história. Essa daqui, é só pra explicar, no começo do jogo a gente tá numa parte que chegam uns amigos nossos e começa a vir um mutirão de monstros do nosso lado. Pra quem não viu a parte 1, quiser dar uma olhada lá no começo mesmo, é bem no começo. E a gente tava, tipo, essa parte do jogo agora é aquela parte do começo. Aquela parte do começo deu meio que uma... que um tira gosto pra você de como seria as partes finais do jogo. E aqui estamos, ó. Pra quem viu a parte 1 vai se lembrar desse carro aqui, ó. Desse caminhão aqui. E desse mutirão de gente passando. Lá ele fala, parece que vai ser mais difícil do que na biblioteca. Eu não sabia o que ele tinha dito na primeira vez. Até ele falar. Quero deixar claro que essa é a reta final do jogo.
daí acontece no começo, tá? Meio que parte, tem muito monstro, né? Então faz parte. Fala demônios. Tem que vir aqui. Filho da mãe. Artyom, here! Tá lá, cara. Aqui do lado, ó. Artyom, take a look at that room. Almost there! Vai ter uma caixa com munição. Abastecer aqui. Vamos pegar essa daqui e vamos ver. Go! Cadê ele? Vai cair uns monstros do teto, se não me engano. Não, quiet. Come on. Em silêncio. Ah, não caiu, não. This way. Ok, essa é a torre, ok? É por esse lugar, fora D6, é esse lugar que a gente veio procurando. Minha visão tá meio embaçada. Não consegui bugar o jogo e ficar. Ok, eu tenho uma ideia. Lá no topo do elevator. Vamos tentar que a linha da caneta não escape. Delivered us to the top of the tower. O elevador nos levou ao topo da torre. Durante décadas, as notícias foram transmitidas dali, mas as notícias daquele dia fossem boas ou más, só dependiam de nós. Uma vez instalado o sistema de orientação, nossa missão teria acabado, mas os planos foram feitos para darem errados, certo?
Agarre-se, vai ficar um pouco que barulho. Olha isso, galera. Essa é a potencialidade. Você está bem, Arthur? Fantástico. Ullman, come in. In the tower. The target's covered with high clouds. We're going higher. Over. Nuvens densas. Vamos subir. Então, está bem, Arthur. Agora precisamos achar um modo de subir. Demônios. Demônios, ok. Responda-se. O que, meu? Ah. Será que a gente tem que matar ele? It's gone! Foi o que eu pensei. Try looking for a way up top! Ok. Die, you piece of shit! Au! Au! Nem vi ele. Sem medkit. Opa, você viu? Falei, tô sem medkit. Cara, para, cara. Esse joguinho aqui. Esse joguinho que eu amo tanto, cara. Não, é aqui. É onde tem um buraco. Então tem que se esconder. Ele meio que tá lá no topo já, a gente tá aqui. Ah, é. Foi que ele desceu. Uma cerca escura próxima de você. Ele disse. Vamos apertar M aqui? É pra cá mesmo. Então, beleza. Aqui. Muito bem. Vai acontecer uma coisa. Just fended some demons off. Still going up. Aí, não. Come in, Miller. Miller. Shoot, Archie. Archie, Miller, come in. Shoot. Filho da mãe. Miller. Não faça isso comigo, cara. Eu vou pegar tabaco rapidinho. Não faça isso comigo, cara. Responda, homem. Eu fui ferido. Siga em contato com o Light, um câmbio. Os lasers não servirão de nada aqui, Artyom. As minhas são muito densas, elas atrapalham a mira do laser. Você deve subir o mais alto que puder e configurar. Mexa-se, garoto. Tudo depende de você. Ok, a partir de agora, novamente, e pra variar, a gente segue sozinho. Diz assim. Tá, tem uma parada aqui. Mas eu acho que não é aqui que a gente vem ainda. Deixa eu ver se é. Não, não. Não é aqui. Opa. Calma lá. Vai dar tudo certo. Opa. Tem alguns esconderijos. Eu tô vindo aqui porque geralmente quando vem dragão sempre tem esses esconderijos. Deixa eu ver se é pra que lado que é. É pra cá. Tô mais perdido que segue o tiro aqui. Essas escadas aqui vão acontecer umas sequências, ok? Então, fiquem espertos. Pressionei rapidamente. Né? O caminho certo.
Tá, aqui é. É aqui por dentro agora. Tem uns filtros aqui, ó. Vamos ver como é que tá. Tá bonito. Tá bonito. Tem alguém falando com a gente, ó. Ele está ali atrás da morte. Responda, Archon, responda. Ok, por onde agora? Essa daqui é a bússola mágica, velho. Boinha. Não sei onde eu tô indo agora. Ah, tá, é pra lá pra cima. Por aqui. Acho que vai acontecer alguma sequência aqui também. Aqui ele vai tudo sozinho, a gente não precisa apertar nada, só o E. Acho que essa é a parte mais difícil. Sobre apertar em sequência, essa é a parte mais difícil. Esse MP, é só isso, cara. Mas você falou que era chato, mas é chato. Detenham-no. Ok. Destrua-o. Responda, Archon, responda. Yes. Estamos no topo da torre, viado. E é aqui, cara. Vamos arrumar aqui o nosso amiguito. Volta a pé. Contact zone reached. Artyom, this signal is just perfect. Hold on for just one more minute and we'll get them. Tá vendo? Nossa, começa a ficar embaçado. Você será parado. Não podemos permiti-lo. Vamos destruí-lo. Sai daqui, rapariga. Opa, essa parte é bem legalzinha, velho. Temos quatro portas, ok. O piso vai formando conforme vocês chegam nela. A gente abre uma porta. Vê isso daqui. Cuidado, não vai. A gente abre outra porta e não vê nada. Mais uma porta, nada mesmo. Uma porta com um vazio profundo. E a porta da sombra. Opa. Eles estão tentando nos matar, aparentemente, né, velho? Vamos voltar aqui. Você será parado. Não. Esse é o que eu chamo de capítulo sem nome. Esse é o seria o final. O fechamento. A gente olha para um lado e para o outro tudo fechado. E a gente olha aqui de novo. Tadã, mágica. Nessa parte vai começar um cara nos seguir. He's coming to destroy us. A gente tem que correr.
Vira aqui. Ficou vermelho, vocês viram e continuam. É só isso daí. Ficou vermelho, vocês viram e correm. É bem facinho. Bem simples, né? Olha, a gente ficou perdido agora no lugar. É só voltar. Ficou vermelho de novo. Vira e vai. Aqui vai ter dois caminhos. A gente olha rapidão. Qual que é o vermelho? Eu já tentei, tipo, meio que ir pro lado deles pra ver o que acontece, mas tipo, você morre, tá ligado? A câmera do jogo é bem estranha, né, desse lado. Só pular aqui. Vai formando o cenário. Se for útil, mate. Se for hostil, ele não pode ser permitido. Vamos ver o que acontece. Ele falou que se for hostil. Stop him! Stop him! Ele não vai ser stopped. E assim a gente morre. Entenderam, né? Não tem como. Mas eu quis mais é mostrar pra vocês ali. Se eu quisesse tirar, eu teria tirado. Então, vocês entenderam. Stop him! Stop him! He cannot be allowed. Destroy him. Se eu não me engano, tem dois pilares, mas... Destroy him. Tá, vamos virar aqui. He cannot be allowed. Pelo canto. Pular aqui. Destroy him. De vez em quando tem que dar uma parada que o cenário não. Aí. Artyom! Artyom! Se for hostil, mate. If it's hostile, you kill it. É isso aí. Destroy him. Agora a gente mata. E é isso daí, galera. Esse é o final. Ok? Como eu disse, essa era a torre pelo qual a gente estava procurando sempre. E aquela era a D6. A partir de aqui vocês podem ver a eliminação deles, vamos dizer assim. Com os mísseis sendo lançados da D6.
aqui é o Archon, onde só aparece o olho, nunca aparece a cara dele. E agora só aparece o olho. E agora a gente senta e curte a visão. A wise man once said, he who leads a war for the love of his fellow man, aquele que lidera uma guerra por amor a I led my war protecting my family and friends, protecting my home, the Metro. We had won. But to this day I wonder, when we burned the Dark Ones from the face of the Earth, was something lost as well? Ele fala que meio que quem ganha, quem vai pra guerra por algum motivo bom, consegue ganhá-la. Ele estava ali pela família dele e pela D6. E ele ganhou a guerra contra as sombras. Aí ele fala, como é que ele falou ali? Se quando a gente destruiu as sombras, a gente poderia ter perdido alguma coisa? Foi meio que uma pergunta ali. E essa pergunta é respondida no Metro Last Light. Eu fiz o Metro Last Light, tá aqui no canal, por causa. Mas é isso daí. Eu deixei meio que sem música no fundo, porque pode dar direitos autorais. Tá bem baixinho mesmo a música. Acho que não vai dar direitos autorais não. Tomara. E espero realmente que vocês tenham curtido esse final aí, essa última parte. Foi, provavelmente foi bem longo pra vocês, que quando eu tô jogando aqui, né, eu acabo não percebendo muito tempo. Mas deve ter sido bem longo o vídeo. Em torno de uma hora e meia, alguma coisa assim. Acho que deu 13 partes. E é isso daí. Eu sei que meu canal ficou bastante tempo parado. Por isso perdeu o movimento das pessoas aqui. Mas eu tô de volta. Tô tentando dar um boost, vamos dizer assim, no meu PC. E é isso daí, tentando voltar 100% com o canal. E ainda tô fazendo, ainda tô com o canal de GMV, que vai estar na descrição aí, o Nekazan, pra quem não conhece. E é isso daí. Então, muito obrigado a todos que assistiram a série até aqui. Acho que agora não vai ter mais nada, só um menu mesmo. É isso daí. Então, muito obrigado, valeu, falou, até a próxima série, ou continuando as séries que estão paradas. Até mais. Fui!